Não, sou eu que estou a fazer tudo, nem tinha impacto em nada. Outro? É one. Morreu? Rapel? Connector? Um connector e um coisa. Um janela lá. Janela. Confirma as connector. Confirmo. Tá lá? Tá lá. Não sei quem está com. Quem é que está lá o rapel? Mas tá? Pera, pera, deixa-me ver. Não sei, eu não vejo nada. Tá. Morreu, connector morreu. Tá um na frente desse. Amarelas. Aqui. Tá um gajo dentro do site ou é impressão mesmo? O KI tá mesmo na frente desse. No ping. Conector, um conector. Vou que morreu a longo. Mataste o KI? Filha da puta. Quase. Tá dentro do meeting o maestro. Não, tô eu. Oh, what the? Eu vim na puta daquele câmera, eu morri a posta de imagem do maestro. Não, tô eu. Tá no meeting, ok? É onde? Oh, meu Deus. Eu morri a aparecer uma imagem do meeting com o maestro. Eu... Não, meeting tão eu. Tenham calma, isto está seguro. Meeting tão eu. Era um gajo ter atrofiado com o Thunder mais cedo para ele dizer: não, caralho, tu no meeting, puto. Ai, enfim. Oh, caralho, pá, foda-se. Não digo nada. Ninguém viu. Meu Deus, olha, nem o maestro viu, quanto mais. A sério é que tipo eu. O Fritz morreu, mas acho que eles estão. Eles... Está cá outro. Last chance. Breaking your ally wasn't very challenging. But I found ways to have fun. Morreu, o outro está lá fora, portanto está lá de acabar. O Blizzard está no Fritz. Op 4, last op standing. On fridge, last one. Fridge? No fridge, jump. Então está. Não está ninguém em garagem. Os caras vão entrar na garagem e vão desfazer. Já tens uma panela. Já é panela e já abriu. Bota o termite, tá servidores. O termite não, coisa. Um shield. Cuidar uma torre! Last operator standing. Esta casa se cuidar mesmo pode dar rápido. Já deixa dar, não, mas... Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Esta casa mesmo dá rápido, mesmo pode dar rápido. Lol. É me arrancando, não reparei. Thank you.
Estou aqui no castle. Ups. Au! Sorry. Acho que vou subir. Estava cá embaixo. Está lá embaixo. Eu não sei se está a subir. Morreu. No plano. Zé, para de tronar, anda-me da cama, caralho! Aponta. Estão atrás da cama? Yeah, fica só o corredor! Churir o drone ático, cuidado dessa! Tático, porta ático! Isso, pica o corredor agora! Isso! Okay. Não pode ir rotation, cuidado! Se tu rodares para o B de rumo, tu tens climber atrás no quarto! Boa, Zé, veja! Boa, só tinhas que ir por... Estão a 2 no CCTV. Como é que este gajo não morreu? Ups! Ei, chegou! Pô, mas eles tinham 3 chifres, man. 2? Ai, é que treta! Estão na casinha. Quantos é que estão vivos de nós? Entrada principal, aquela que fica das escadas. Está a rodar pela. Zé, tens alguma ideia ou. Tens um à tua direita, DTA. Eu sei. Já deram um ilo à mira e tem aqui a Valk na secretária. Estou a tentar puxá-los para mim, mas olha, eu estou tipo. Acho que está um por baixo dali também. Ok. Tens a mira, a Zé também à tua frente? Crotch level. Ah, tu estás a ir desse lado, ok, esquece. Dois, falta um, está um unknown. Não sei onde é que está o terceiro. O que é que está a fazer este agora? A mira está aqui na porta. A mira está aqui e está um nessa linha. Está na casinha, está nessa linha, já. A mira está vindo. Não morre. Ai, ah, mano. Cabrão! Tá nessa linha! É nessa linha, é. Puxa, Zé, puxa, tens de puxar! Não, Capcom! Ai, meu Deus! Olha que sorte, oh, meu! Que esse jogo de merda, meu! Estás a gozar! Oh, foda-se! Como é que é possível, meu? Foda-se! Iana! Ah, é uma coisa, é réplica. Por nada. Está um por baixo de nós. Morreu. Era nomado. Ok, só tenho mais um. Ok, aquário. Ela entrou aquário. Injured, ok. Injured é, cá em baixo. Aqui. Já nem em baixo. Não, tem ainda está em baixo. Cá gris. Blue, está na blue. Acho que um por trás, acho que um por trás. Fosga-se, Sunrise. Yeah, this. Cabrão, eu sabia que ele estava lá. Ok. Fugiu. Estão dois. Estão indo para a casa de banho e um cá atrás. O Blackbeard está cá atrás. Estão bem para a casa de banho. Tem diffuser aqui no lobby. Estão na porta da. Ok. Pois no. Entrou. Ela entrou dentro. Entrou para trás. Lobby está no corredor. Boa, malta. Main lobby, não mata, está very low. You will be detected if you remain in this area. Que sempre balas, cara. Kill assist. Não mata. Está um bench. Está bem. Um caso de comprimento. Pessoal. Último rua amarelas. Atenção, espirais. Casa de banho, casa de banho. Não, está descoço todo. Eu acho que eu destruí no casa de banho ainda, casa de banho. Espirais está a correr, não está lá ninguém. Okay. Continua casa de banho. A câmara foi destruída. Vou ficar da calça, espera aí. Não consigo dar-te a calça. Tem a casa de banho ainda. Morreu, o outro amarelas. Boa! Grandes. Aprendam, caralho. É lá! Le Black Miau! Nada, francês. Tens de estar a ver espirais! Tens de estar a. Não podes deixar os tubos. Está injured aqui em tubos. Já mataste, puxa! Anda a ajudar-me, caralho! Não fiques aí! Francês, anda, vai Está quieto, para de correr! Mata-o! Mata o sócio.
A tubos! Mata atrás! É atrás de ti, francês! Espirais! Sim, exato. Eu tenho porta da cozinha. Yeah. Aguenta aí, Está a espirar. Está aí, chora. Isso! Eu ali morri, vou ligar com a Alti, caralho, ali atrás. Francês, tu ali, tu tens, se estás a ver espirais, se dizes que estás a ver espirais, tens que ficar a proteger especificamente espirais, de forma a que não deixes que o gajo saia de lá. Ramos, para de fazer ameaças a tua. Mantém, Zé. Mantém um no smoke. É o Plant 9. Mantém, Ei, confundido. Confundido. The fuck? Estavas aí pronto. Preciso de um bot, caneco. Preciso de um bot, caralho. Ai, o francês me joga assim, pá. Preciso de um bot. E a sério, que eu tanto reação. Tu... Até podes dizer, isto é amigo ou é inimigo? Por causa fiquei a pensar, é o carro alguém. Nossa! Como vi que não tinha nada. A gente somos uma merda! Venda o DTA com a vida! Sim, está bem, o DTA que são lixo. Já está aqui um gajo à frente da pasta. Quem é? Cala. Oi? Escadas de fritos. Escadas de fritos? Sim, bebê, bebê. Tá lá o DTA. É o bebê, cuidado. DTA, queres que eu meta aí uma gu? Não. Lavery, de classe C, que saltou. O último, por isso. Eu não sei exatamente onde é que eu paro. Vou ouvir aqui o barulho. Vem branca, Zé. Não, deixa que pode dizer. Exatamente. Ele pode dizer que caso tu abrisse ou... E está um ático. Estou cá! Estou cá, pronto, está a plantar! Ah, planta. Quando é que há um potencial? É o único, só falta. Ah, não dois! Não dois! Vieram por trás do armory, what? Fosga-se! Trás! Master bedroom, master bedroom! Espera! Ele está no ping, ele está escondido no ping, ele está aí por fora. Por trás, onde a gente arrebentou. Boa, Razor. Também não consegui passar pela parede. Ah, é o Paulo, que ganda bug, houve lá. Eu também não conseguia. Eu literalmente. Já tem um? Está com o bando. Estão os dois atos aqui então? Não, só está um. Botada por dois. Brancas, perto do Bridgewall. Deixa-me as brancas, ou não? Ok. Tá lá, difícil tá aqui, difícil tá aqui. Tá, tipo, difícil. Tá feito, então. Olha para esta merda de jogo. Olha para esta merda de jogo. Olha só. Eu tenho 9 tubos outra vez, tenho mais tubos que qualquer de vocês e fico em segundo lugar. Pá, merda, mano. Vou desinstalar isto também. Ai, eu tinha que alguma coisa. Foda-se! Vai lá para a plata, Thunder! Eu também vou para a plata, acho que eu. Não, se deixa por aqui, dá para fazer esse ponto. Black 3. Sim, tá bom. Fala pipa, vai. Não, mas só o Pochita perde esse ponto. Ah, ganhou 96 pontos. Não interessa.